de D&D? Legal, jogar. Bom, então vocês vão fazer o quê? Personagem novo? Então, o que vocês acham? Melhor transformar os nossos de 3,5, né? É, eu gostava mais do que eu já tinha, mas tá bom. Tudo bem, então cada um escolhe aí e me fala. É, beleza, legal. Bom, começar. Eu vou pegar meu guerreiro Dragonborn, o Mutavax. Bom, Sova Furada não é mais uma vez por dia, você pode usar uma vez por encontro. E, nossa, olha que bom, meio dragão não tem mais ajuste de nível, acabou essa palhaçada. Nossa, que bom! Relação! Mas em compensação, pode aí esses 4 ataques por turno e esse bônus de talento inútil também. Ah, não, isso aí já não gostei. Até o ataque giratório? Principalmente! Agora escolhe seus poderes diários, por encontro, e os poderes que são sem limite. Bem, eu vou pegar o meu elfo Ranger, lembra, gente? O Quarion! Nossa, que chato! É, gente, a maior história dele, lembra? Super legal, a mãe dele, que era... Lembrou aquela humana lá, né? Não, ela era elfa. É, isso. Bom, é. Ok, o seu meio-elfo agora pode escolher um poder sem limite de qualquer classe. E o Ranger agora tem 2 ataques sem aquele 1 milhão de handicap que tinha, sabe? E pede também aquele seu poder rastrear inútil. Você nem usava. É, nunca usou, né? E aquele monte de talento que você precisava pra ter 2 ataques também não precisa mais, tá? Escolhe aí os seus poderes igual o guerreiro também escolheu. Ah, eu não acredito. Que apelação é essa aí? Pô, o guerreiro perde todos os ataques e o Ranger, meio elfo podre, já começa com 2? Eu acho injustiça isso aí. E eu vou pegar minha maga pelona. Aquela que é mais gostosa. Aquela maga de uma magia só? É, aquela mesmo. Aí, cheia das bolas de fogo. Ai, tá bom, vai. Bom, pra começar, perde as bolas de fogo e escolhe os poderes novos também, tá? Que lixo! Como que eu vou jogar essas minhas bolas de fogo? Que porcaria! É, meu filho, agora você tem que aprender que tem muito mais magia do que bola de fogo, tá? Bom, agora vamos fazer um combate pra vocês testarem como que funciona a ficha de cada um na 4ª edição das regras novas, beleza? É, beleza, agora, legal, jogar. Ah, eu estou sem as bolas, eu não quero combate, porcaria. Bom, então vai ser o Ranger e o Guerreiro, né? É, mas tem que ser um duelo justo. Que arma que você vai usar, Aquário? Ah, tá. Eu vou usar aquela daga que foi da minha mãe. Ah, então, beleza. Aí é combate, né, história? Se é um duelo justo, eu não vou usar.